Bom dia! Que Deus possa estar te abençoando neste dia tão lindo e maravilhoso, com grandes bênçãos vindas do céu. Que a paz do Senhor esteja contigo e com toda a sua família. E que os anjos do Senhor acampem ao teu redor e que nada de mal venha te acontecer. Paz, muita paz e alegria eu desejo na sua vida, em nome de Jesus. Amém.